Olá, boa noite. Oi, para quem está assistindo depois, não ao vivo, já tô aqui com o meu chazinho. Eu sou a Gabriela Borges, sou criadora e editora-chefe aqui da Mina de HQ. Hoje a gente vai bater um papo sobre antropologia, quadrinhos e luta indígena. Oi, para quem está chegando, gente, sejam todos bem-vindos. É sempre muito bom ver gente chegando por aqui. Tava falando que eu já tô com meu chazinho. Vocês estão me ouvindo bem? Aquela pergunta clássica agora, né, de 2020. Vocês estão me ouvindo bem? Meu microfone tá funcionando direitinho? Falem alguma coisa aí pra mim. Se alguém puder dizer sim, não. Ótimo. Obrigada, Jurema. Vocês pegaram o chazinho de vocês? Hoje eu tô tomando um chá preto com chocolate de uma caixinha que eu tinha aqui perdida. Eu amo chá e uma caixinha que eu tinha aqui perdida e fiz um chazinho, delícia. E essa é a segunda live de uma série de lives que eu vou fazer todas as semanas por aqui. Por tempo indeterminado, até eu conseguir continuar fazendo. E hoje o papo vai ser com a Daniela Alarcon, autora desse quadrinho, Donos da Terra, um quadrinho maravilhoso lançado pela editora Elefante, que eu recebi aqui e fiquei muito impressionada. Eu sou, mestre em antropologia, então quando eu recebi, eu falei: ai, que legal, adoro um trabalho antropológico em quadrinhos. E li o livro e convidei a Daniela para conversar com a gente aqui. Então, deixa eu procurar a Dani para ver se ela já tá aqui. Dani, me dá um oi aqui. E aí eu já te chamo para você entrar ou pede para entrar na live. E peguem seus chazinhos, gente. Eu não sei onde vocês estão, mas eu tô em Florianópolis e tá muito frio por aqui. Tá fazendo dias bem frios. E nada melhor do que um chazinho para poder falar de quadrinhos. Dani, você já tá aqui? Eu não estou te achando. Bom, enquanto isso, então, enquanto eu espero a Dani chegar, vou mostrar algumas coisas aqui desse livro, Donos da Terra. O mais legal é que é sobre a luta. Dos indígenas Tupinambás no sul da Bahia. E várias coisas me chamaram a atenção, né? Então, eu sou jornalista, mas tenho um mestrado em antropologia. A Daniela é antropóloga e esse livro é resultado de um trabalho de campo dela. Ela vai contar um pouco melhor. E eu adoro a Bahia. Ah, olha só, a Dani chegou. Deixa eu te convidar aqui, peraí. Dani, pede para participar da live. Você consegue? Não tô conseguindo aqui te chamar, peraí. Agora esperando ela entrar. Gente, obrigada pela paciência, hein? Quem tá aqui assistindo a live. Aê, agora sim! Estava aqui contando sobre o livro, já vou mostrar de novo a capa para quem está chegando. Donos da Terra. Que livro lindo! Que lindo, que lindo, que lindo, que lindo! A gente tem uma amiga em comum, que é a Ferlingabwe, e ela é fotógrafa, né, e cinegrafista, que trabalha para o Greenpeace, que faz alguns trabalhos de campo aí muito importantes, que está registrando tudo o que está acontecendo, né, no Brasil. E ela é minha amiga, é sua amiga, né, e foi a Fer que me falou: olha esse livro que a Editora Elefante lançou. E aí eu falei: nossa, incrível, eu não estava sabendo. Foi uma bela surpresa, assim. E aí eu falei: não, a gente precisa fazer uma live. Eu já estava enrolando para começar essas lives semanais faz tempo.
E aí eu falei, não, vou conversar com a Dani. Então, Dani, dá um oi aqui, se apresenta rapidinho aí para todo mundo. Não sei se você já está tomando seu chazinho também, eu estou aqui. Delícia. Então, conta para Mas... gente de você. Boa noite, vocês me ouvem bem? Me veem bem? Tudo... Beleza. Bom, Gabi, obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Fiquei muito feliz. Eu sou Daniela Alarcon, sou antropóloga e trabalhei nesse livro, Os Donos da Terra, junto com o Victor Flynn e a Glicéria Tupinambá. Então, estou bem feliz da gente poder conversar um pouco sobre isso. Me fala uma coisa antes de começar, porque eu fiz um mestrado em antropologia, mas eu leio quadrinhos desde criança. Eu sou jornalista, fiz o mestrado e leio quadrinhos desde criança. Tanto é que a minha pesquisa de mestrado foi sobre quadrinhos lá na Argentina. Você sempre leu quadrinhos? Como que foi essa aproximação? Por que fazer um trabalho de antropologia em quadrinhos? Sempre gostei de ler quadrinhos, desde criança, coisa de ler Turma da Mônica, depois ficar adulta e ler outras coisas, ler outro tipo de quadrinho, outras narrativas. Então, sempre gostei, mas nunca tinha imaginado um dia escrever ou participar de um projeto de quadrinhos. De fato, não era algo que estava no meu horizonte, eu não pesquiso isso academicamente. Então, foi a chegar nesse quadrinho foi responder a um convite do Tadeu Breda, que é editor do Elefante, e que já tinha publicado o Shondaro com o Victor Flynn, que é um quadrinho bem bonito com os Guarani de São Paulo. E ele é nosso amigo, enfim, e fez esse convite. Falou, gente, e se a gente fizesse outro quadrinho com outro povo indígena, também engajado num processo de luta super relevante? Talvez pouco conhecido fora, né, de certos círculos, e ele então o Tadeu convidou eu e o Flynn, a gente topou na hora e estamos nessa há 4 anos já. A gente demorou um tempinho para desde esse convite até o livro ficar pronto. Entendi. Mas você já trabalhava com os Tupinambás no sul da Bahia ou você começou a trabalhar por conta do quadrinho? Não, meu mestrado e meu doutorado foram com os Tupinambá, então a gente tem uma relação de pesquisa já há 10 anos. Então, o meu mestrado foi com eles, eu publiquei pela Elefante também a minha dissertação de mestrado como livro ano passado. Terminei esse ano meu doutorado e fiz um filme sobre os Tupinambá também com a Fernanda Ligabui. Então, assim, já vendo um horizonte de relação acadêmico e extra-acadêmico de algum tempo já. Legal. E você também já trabalhava com o Vitor, a Glicéria, que é, ela é da comunidade, né? Ela é uma líder ali que faz essa ponte de comunicação e tal, né? Pelo que eu vi aqui no livro. Mas com o Vitor, você também já trabalhava? Ele foi a campo com você? Ele fazia parte dessas pesquisas prévias que você já fazia? Ele foi a campo, a gente foi a campo em 2017. Foi um campo rápido, muito por conta das condições realmente de orçamento, etc. Então, eu já, somando todas as minhas estadas em campo, eu já tenho, sei lá, 9, 10 meses, de campo na aldeia. O campo do Flynn foi de uma semana junto comigo, mas ele se aproximou muito dessa realidade, lendo os meus trabalhos, conversando comigo, conhecendo a Glicéria. Então, foi um pouco esse processo. Eu já tinha trabalhado com ele em outras coisas. Nós somos amigos, enfim. Então, outros livros que eu publiquei foi ele que diagramou, fez a arte, ou enfim. Desde o meu TCC da graduação foi ele que fez a diagramação e a arte. Então, um pouco esse horizonte. Mas eu acho que a aproximação dele à temática dos povos indígenas, à luta dos povos indígenas, vem com o Shondaro. E vem agora com os donos da terra. Sim, e cara, o traço dele é muito incrível. Quero mostrar um pouco aqui para vocês verem que é bem impressionante. Eu fiquei bem encantada. Bem encantada, assim. Foi. E são as primeiras páginas, né, que são coloridas e depois em preto e branco, que continua com um traço muito bonito, muito, é muito delicado, muito cheio de detalhes, assim, né? Eu fiquei bem encantada e impressionada mesmo. E
E assim, no mestrado, eu tive o meu orientador, ele trabalha com antropologia visual, então a pesquisa dele é toda de antropologia visual. Ele, inclusive, ele chama Carlos Massota e é sobrinho do Oscar Massota, que é um grande pesquisador de quadrinhos lá na Argentina. E sempre me interessou bastante a antropologia visual, né? Eu fui muito para gênero, comportamento e visual também. O nome do quadrinho é Os Donos da Terra, que alguém perguntou aqui, prateleira de quadrinhos. Gente, incrível. E a antropologia visual tem uma coisa muito interessante, né? Disso, de analisar, visualmente as coisas, mas também de prestar muita atenção no trabalho de campo, em como você faz as anotações de campo. Sei lá, eu nunca fui, eu fui, eu sou. Eu sou mestre em antropologia, mas eu não sou antropóloga. Então, eu não fui a campo, eu não trabalhei com causas indígenas, foi outro tipo de pesquisa. Mas eu queria que você contasse um pouco sobre esse ir a campo para construir um roteiro de quadrinhos, que eu acho que aqui para o público pode ser muito interessante isso da visão de uma antropóloga. Como eu comentei, né, uma relação que se estende no tempo já, são 10 anos, né? Literalmente peguei crianças no colo que hoje já são, sei lá, pré-adolescentes, assim, tipo, aquela coisa, troquei as fraldas, né? Então é uma relação muito densa, com muitos afetos, muita memória. Então, embora a gente tenha feito o quadrinho no horizonte desses últimos 4 anos, e com efetivamente eu e o Flynn em campo durante uma semana, eu acho que tem todo esse trabalho prévio que permite olhar para as histórias, para as narrativas com uma profundidade maior. Então, assim, eu tenho, sei lá, 250 horas de entrevistas transcritas. Então, assim, é de fato uma pesquisa longa, densa, muita documentação, muitos arquivos que eu frequentei. Então, assim, eu acho que, pelo menos eu penso que fazer um quadrinho com esse tipo de delicadeza e camadas que a gente fez é possível por conta desse trabalho prévio. O documentário que eu fiz com a Fernanda foi muito nessa direção também. A gente sempre está muito premido pelo tempo, pela grana. Então, assim, ah, vamos a campo, vocês têm 5 dias para captar. Se eu não soubesse as perguntas a fazer, as pessoas a procurar e pudesse um pouco também introduzir. De um lado, a Fernanda introduziu o Flynn nesse universo, eu acho que a gente poderia ter feito, mas seria outra obra, né? Então, assim, eu gosto muito desse horizonte de poder me aprofundar e mergulhar no universo. E tentei, de alguma maneira, fazer essa ponte com eles, né? Que são artistas visuais e eu não sou. Então, assim, como também aproximar alguém combinando as nossas especialidades, né? Eu acho que isso foi muito interessante. Foi um aprendizado muito grande. Então, por exemplo, compor registros visuais para facilitar o trabalho do Flynn, então revisitar as fotografias de campo que eu tinha, as fotografias que colegas têm, ou fotografias que a Glicéria foi tirando, então essa dimensão também do campo hoje, com WhatsApp, com celular na aldeia, muda um pouco as coisas, né? Eu acho que traz a possibilidade da gente ir conversando em tempo real, mostrando versões, discutindo o roteiro, isso foi muito legal, assim, então. Tirar dúvidas realmente assim, cara, como que era a casa do seu avô? Era assim? Não, o telhado era diferente. Então, assim, isso é uma coisa bem banal, mas assim, esse tipo de possibilidade de conversar sem me deslocar até a Bahia, eu moro no Rio de Janeiro, necessariamente, enfim, acho que traz condições de trabalho interessantes e novas, né, de alguma maneira. Sim, não, muito. Enfim, é isso, então, muitas horas de gravação, muitas imagens, muitos arquivos revirados para chegar nesses roteiros. E o livro, o que eu gostei muito também é que, assim, bom, é um livro, então, que fala sobre a luta dos Tupinambás no sul da Bahia, né? E eu gosto muito desse tipo de linguagem. Bom, o quadrinho dentro do entretenimento da cultura pop é uma ferramenta muito legal para a gente poder falar de assuntos densos e complexos de uma maneira acessível, né? Você traduzir uma pesquisa acadêmica para um formato de quadrinhos, você acessa muitas pessoas, né? Tipo, a gente pode voltar nisso, mas eu queria antes que você contasse um pouco sobre a história do livro, a história desse povo, para a gente poder entender um pouco o livro mesmo.
Tá. Bom, talvez algumas pessoas conheçam, tenham familiaridade com Ilhéus, né? Uma cidade conhecida do sul da Bahia, muito por conta do cacau, então tem esse imaginário um pouco, né, do cacau, e um pouco ao sul de Ilhéus é o que hoje se chama de Costa do Descobrimento, né? Vamos colocar descobrimento entre aspas. Então, ali onde os portugueses invadiram o Brasil em 1500. E os Tupinambá, entre outros povos ali do sul, extremo sul da Bahia, foram os primeiros a sofrer o impacto desse contato, né? Então, são povos que presenciaram essa invasão, presenciaram o estabelecimento de aldeamentos jesuíticos, todo um processo longo de extermínio, de genocídio, de apagamento da memória, de completa invasão do seu território e desestruturação de seus modos de vida. Mas, ao mesmo tempo, tem um outro lado da história que é o lado da resistência, né? São povos que, apesar de tudo isso, continuaram lutando para ser quem eles são, para ter um projeto coletivo, para pensar suas relações de parentesco, suas relações de territorialidade. E aí que então entra essa luta contemporânea dos povos indígenas, porque muito comumente se joga eles para o passado, né? Na escola se costuma falar, não, tinha os indígenas, aí os portugueses chegaram, vira a página. E um pouco que a gente tenta fazer, eu e outros colegas da antropologia, da história, outras pessoas comprometidas com pensar essa presença contemporânea dos povos indígenas, é dizer que eles estão presentes, estão atuantes, têm a sua autonomia, contam a sua história e frequentemente é uma história que vira de ponta cabeça a história do Brasil, né? Então, acho que a minha relação com os Tupinambá vem daí. E como eu falei, eu comecei a pesquisar com eles em 2010, era um momento que eles estavam sendo super criminalizados. Eu não os conhecia, mas eu já tinha ouvido falar que tinha lideranças presas, que vários ataques da Polícia Federal na área. Por quê? Porque eles decidiram retomar as terras que haviam sido tomadas deles, né? Aquelas terras onde tinha umbigo enterrado, onde a avó nasceu, o bisavô se criou e tal, e chegaram fazendeiros e tomaram, eles se organizaram para retomar. Então, a minha pesquisa é sobre isso, é sobre esse processo de recuperação territorial, ou seja, a luta política contemporaneamente. E aí, os Tupinambá, como eu falei, estão nessa região de Ilhéus, mais ou menos 5 mil pessoas, distribuídas em várias comunidades, é uma área linda, né, de Mata Atlântica, assim, da praia até as serras. E eu trabalho com uma aldeia especificamente, que é a Serra do Padeiro. Então, um pouco um contexto em linhas muito gerais é esse. E qual que foi o papel da Glicéria na construção do livro? A Glicéria é uma liderança muito importante para os Tupinambá e muito linha de frente, né? Ela foi uma das pessoas presas em 2010 no processo de criminalização da luta, presa com um bebê de colo, e é alguém que conhece profundamente a história do seu povo. Ela é uma intelectual indígena, ela é professora. Hoje ela está concluindo a graduação, acho que isso é muito interessante mencionar também, na licenciatura intercultural indígena. Ela está estudando o processo de revitalização da língua do povo dela. Então, ela é uma profunda pensadora. Então, acho que esse interesse pela memória, pela dimensão de como se conta a história, da memória dos velhos, é algo que ela tem muito caro. Então, assim, foi muito interessante pensar e fazer a pesquisa juntas, né? Ela assina a pesquisa comigo, nós fizemos esse processo juntos nesse horizonte de uma relação que eu já, né, comentei, muito mais longa. E até a gente chegar no roteiro dessas sete histórias, e aí afinando e desenhando, né, pensando isso visualmente junto com o Flynn. Então ela teve um papel crucial. Crucial, né? E é muito legal porque realmente mostra, além dos detalhes visuais da história, a questão da linguagem também é muito importante, né? Tem até um glossário no final. Tem uma quadrinista que chama Ilustra Lu, que faz tem um personagem Arlindo, maravilhoso. Deve ter gente aqui que gosta muito do Arlindo. E ela é do Rio Grande do Norte. E ela fala que o sotaque, quando você lê um quadrinho, você precisa escutar o sotaque, né? No quadrinho tem uma coisa que assim, a cor é a trilha sonora do quadrinho. As gírias, eu sinto que também traz essa sonoridade, né? O jeito de falar do personagem. E nesse livro, traz muito isso, né? Além do. O glossário tá lá no final, assim, mas eu achei divertido ler e escutar aquilo e tentar entender pelo contexto e tal. Como que foi essa escolha de linguagem, assim, no processo? A gente teve até uma discussão se ia ter ou não um glossário.
Porque o falar Tupinambá, ele é muito específico, muito rico, né? São a Glicério, o Cacique Babau, o Kermondelo, outras lideranças sempre falam, nós somos povos da oralidade. Ou seja, esse domínio da língua falada e da língua vivida, uma língua encarnada, assim, né? Que bebe da tradição dos antigos, que é uma fala que também é animada pelos encantados, que são essas entidades não humanas que habitam o território. É uma dimensão da fala que a gente queria de alguma maneira trazer. Então, se você observar, tem ritmo, né? Tem cor, tem termos, arcaísmos, palavras pouco comuns na língua portuguesa, mas que são dicionarizadas porque caíram em desuso, de modo geral, mas lá continuam sendo faladas. Então, assim, a gente pensou, não, vamos colocar um glossário, porque é uma oportunidade também da gente aproximar as pessoas desse falar. Sem que a gente tenha que fazer várias interferências no quadrinho para que fique inteligível, né? A gente queria manter essa fala. Então, vários balões assim são transcrições praticamente literais de falas que eu gravei. Algumas a gente recriou, fizemos adaptações, mas boa parte disso são transcrições de falas. Legal. E tem isso, né, que vocês também explicam no livro, e que eu acho que para uma construção de um roteiro, de maneira geral, não só de quadrinhos, né? De juntar alguns. Tipo, tem coisas que são literais da história, que são do jeito mesmo como as pessoas contaram, mas tem que dar uma romantizada em algumas histórias, né? Como que foi isso, assim, para você lidar com a verdade absoluta das coisas, do registro da verdade, mas também essa adaptação para o roteiro, para a história ficar mais maleável ou mais sintetizada? Como foi um desafio para você? Foi, tinha até no texto no final a gente comenta um pouco isso. Olha, algumas coisas aqui são personagens reais, outras foram inventadas, a gente não vai desemaranhar isso, assim, a gente não quer falar, não, isso aqui ocorreu assim, aquilo ali é uma adaptação, é um nome que a gente criou, é uma paisagem que a gente inventou. E acho que vários elementos entraram nessa escolha. Um é a gente pensar que os tupinambás são criminalizados. Então, por exemplo, eu trazer personagens reais para cenas de ocupação da fazenda não era interessante. Não era interessante expor certos rostos, certos nomes. Mas a gente poderia pegar vários relatos de ocupação de fazenda que eu tenho e criar algo novo. Então, aquela casa sede de fazenda, por exemplo, o Flynn criou, mas não criou no vazio. Então, assim, eu acho que são várias camadas que foram se colando para criar esses lugares, ao passo que outros lugares são muito próximos àqueles reais. Então, assim, quem conhece a Serra do Padeiro, quem conhece as pessoas, encontra rostos conhecidos lá pelo meio e identifica. E eu fiquei pensando muito nisso também, como tem várias entradas de leitura possíveis, né? Eu estava falando com uma amiga que é antropóloga e ela me disse que pesquisou lá também. E ela falou, não, eu consigo ouvir a voz das pessoas lendo, porque ela conhece as pessoas. Ela vê o rosto e fala, ah, esse é o seu Lírio, que é o pajé. E ela lê o balão e escuta ele falando. Você que não conhece, não vai ouvir ele falando da mesma maneira. Então, foi muito interessante isso. E inclusive, trazer imagens de pessoas que já morreram também. E que foi algo muito forte, assim. Quando a gente mostrou as primeiras páginas, que mostrava alguns dos troncos velhos, dos antepassados, para pessoas que conheceram, ou pessoas que ouviram falar deles, né, para os Tupinambá mais jovens, as pessoas se emocionaram muito. Então, assim, eu acho que esse quadrinho ele é lido de várias maneiras dependendo de quem lê, né? Enfim, Nossa, não sei se já eu até me desviei muito do que você falou, mas Não, tá ótimo, é bem isso mesmo. E você, eles já viram o quadrinho? Como é que foi o retorno? Tirando essa parte que toca emocionalmente, mas como que foi o retorno de ver a própria história contada num quadrinho? então, a gente está nesse cenário insólito de pandemia, greve dos Correios, etc. E eu não tive acesso ao quadrinho em papel ainda, nem o Flynn, nem a Glicéria, nem os Tupinambá. Mas estão indo, né, algumas caixas para a aldeia e também para escolas públicas da Bahia. Então, não só para a aldeia Serra do Padeiro, mas para as outras aldeias que compõem o território também. Então, estou muito curiosa para ver quando o livro chegar fisicamente mesmo. Mas as pessoas já viram o PDF, né? Então a Glicéria já viu, algumas pessoas mais próximas já viram também. E foi muito isso que eu estava te relatando, né? Uma sensação de alegria, de euforia, de poder
ver e de muito orgulho de ver a história circulando. Então, a Glicéria deu um depoimento recentemente para a agência pública, né, sobre a publicação do quadrinho, e ela comentou isso, assim, é muito forte ver a história chegar em outros lugares e chegar no livro, né? E ela sempre fala, o papel sempre foi muito violento com a gente. O papel nos tirou muitos direitos, né? Eles tinham a posse da terra, chegava alguém com um título de terra e os expulsava. Então, pensar no papel como algo que restitui a história, restitui os direitos, né? Invertendo essa tendência histórica também é algo muito potente. E aí, só para fazer um outro comentário, o ano passado, como eu falei, a gente lançou a minha dissertação de mestrado como livro, né? E o lançamento foi na aldeia. Então, foi pré-pandemia e eu pude viver aquilo e foi muito emocionante. Ou seja, ter a aldeia toda reunida com um ritual, com colegas, com pesquisadores indígenas e não indígenas, foi muito comovedor, assim. Então, eu estou muito ansiosa para poder chegar pós-pandemia, mesmo que isso demore ainda alguns meses, e poder ir na aldeia e circular e sentar junto em volta do fogo e olhar o quadrinho na mão, né, com as pessoas, assim. É, a Soraya está até aqui falando uma coisa que eu acho que é muito legal mesmo, né? Da antropologia, que a antropologia é uma área que precisa se arejar. Eu não vou falar isso porque eu acho que isso não me sinto com tanta propriedade para dizer. A antropologia precisa se arejar. Mas eu acho que o meio acadêmico, os trabalhos acadêmicos de maneira geral, esse se arejar, eu acho que é se tornar um pouco mais acessível, né? Quando eu vejo trabalhos assim sendo traduzidos para meios que são mais acessíveis, e chegando mais gente, eu fico muito feliz, porque tem muito trabalho incrível na academia que não chega às pessoas, né? Que não chega ao grande público, assim. Então, realmente, assim, para quem está chegando agora, eu vou ficar repetindo aqui para as pessoas verem o quadrinho, mas a gente está falando desse quadrinho Os Donos da Terra. Lançado pela editora Elefante, um quadrinho que fala sobre a luta do povo tupinambá no sul da Bahia. E sim, é muito bacana. Outra coisa também, eu adorei essa coisa das histórias curtas, porque eu acho que vai muito disso, né? Peraí, opa! Que vai muito disso do sintetizar histórias mais complexas para que as pessoas acessem e entendam de uma maneira mais rápida. E também porque cada história é como se fosse um conto, assim, né? Você fica tipo, nossa, eu lia e parava e ficava, nossa, imaginando, escutando, tentando imaginar. Mas a última história, Retomada, para mim, assim, me pegou fortemente. Porque mostra as mulheres, a força das mulheres, que está muito presente em todas as histórias. Mas a força das mulheres e o sincretismo religioso também, né? Que é muito legal de ver, assim, tipo. Me fala um pouco sobre isso, assim, sobre essa coisa da força das mulheres e do sincretismo religioso, né? Porque é muita influência, assim, né? Que, enfim, a gente tem no Brasil. Mas fala um pouquinho disso. É, acho que tem vários fios que podem ser puxados que atravessam várias histórias, né? E a presença das mulheres é um deles, assim, a capa é o corpo de uma mulher, né? Assim, da Dona Maria Cabocla, e ela é a personagem principal da história principal, que é a primeira, que é colorida, etc. E aí você tem razão, lá no final vai aparecer na última história também as várias mulheres que vão puxando os flashbacks, né? Assim, a história se passa em vários tempos, então a gente tem uma ação de retomada, uma ação de ocupação de uma fazenda, e naquele momento ali, que é um momento super denso, né? Tenso também, porque há o perigo de ação paramilitar, tá todo mundo ali mobilizado para proteger a área, para ocupar, etc., na madrugada, etc. E é um momento sempre muito carregado de lembranças, porque eles lembram das outras ações, eles lembram da sua história, das histórias associadas àquela fazenda. Então a gente escolheu algumas mulheres para guiarem, digamos assim, os leitores nessas memórias, né? Acionadas por aquele episódio muito intenso da luta. E aí, de fato, a gente vê que as mulheres foram linha de frente, né? Algumas delas enfrentaram pistoleiros. Tem uma história muito boa que elas contam com muito orgulho de quando elas desarmaram alguns pistoleiros. Era um grupo de mulheres. E isso é trazido para elas como uma coisa muito forte de afirmação da atuação delas e de como elas não estão nos bastidores, né? De fato, elas vão para a linha de frente. E falam muito também dessa presença delas
no cuidado, na vida íntima, em erguer uma retomada, porque se você tem que manter uma retomada, que é uma ação que vai juntar um monte de gente numa fazenda por vários dias, essas pessoas precisam comer, esse lugar precisa ser limpo, essas crianças precisam ser cuidadas. Então, as mulheres vão entrando em várias dimensões da vida, desde as mais íntimas do cuidado até aquelas de fato de enfrentamento e linha de frente. E aí, a religiosidade, claro, porque eles sempre, os Tupinambás sempre falam que quem ocupa uma fazenda, quem retoma uma área, quem vai na frente é o encantado. Ou seja, são esses seres não humanos que são os donos da terra, por isso que também a HQ se chama Os Donos da Terra, porque os Tupinambás são os donos da terra, mas os encantados também são, né? Em última instância, são eles. E aí ela começa a ter um flashback, então, da festa de São Sebastião, que é um momento de comunicação super forte com os encantados. E aí, de fato, a gente está falando, né, de elementos que vêm do catolicismo popular, outros também das religiões afro-brasileiras e da cosmologia, enfim, isso tudo que vai compor de forma muito interessante o que é essa cosmologia tupinambá. Esse culto aos encantados, que se organiza, né, de acordo com alguns rituais, que, enfim, tem no pajé essa figura muito importante, mas que compõe uma comunidade, né? São várias pessoas que se iniciam com o pajé, que passam por alguns ritos e passam a fazer parte desse grupo de pessoas iniciadas. Então, a luta tem muito disso também, né? E aí são histórias fantásticas, assim, que no enfrentamento com a polícia, o encantado desviou a bala. Ou, enfim, são histórias que às vezes escapam, para quem tem uma visão muito materialista ou muito assim tradicional da esquerda de que a religião é ópio do povo. Os Tupinambás estão dizendo que não, eles estão dizendo que é o encantado que empurra eles para ação política. E acho que isso a gente tem que ouvir e entender esse tipo de modo de estar no mundo e ver o mundo também, né? E as histórias tentaram captar um pouco isso. Não, para mim foi super forte assim. Ah, isso, né, deles reforçarem, dos encantados falarem, deles ouvirem, enfim, sempre de tipo, um dia a gente vai retomar a terra, um dia a gente vai voltar para a terra, essa terra vai ser nossa. E isso guiar, né, essa força, assim, é muito, muito bonito de ver. Principalmente agora, assim, eu acho que ler esse livro, vocês lançarem esse livro nesse momento de pandemia, da gente estar perdendo tanta liderança indígena, né? Enfim, todo esse contexto político terrível, tenebroso que a gente está vivendo, assim. E tem essa importância, né? De lançar para você, assim, qual que é essa importância de lançar esse livro agora, nesse momento que a gente está vivendo? Já são mais de 800 indígenas, pelo menos, né, mortos pela Covid e invasões de território, ameaças. É um cenário muito dramático, né, de emergência climática, realmente enfim, de distopia. E acho que é muito interessante trazer os Tupinambá porque eles estão propondo uma utopia concreta. É uma utopia que eles estão construindo todos os dias com a sua luta, né? Desde que eles começaram a ser tomadas de terras em 2004, eles já fizeram 95 ações de retomadas. E agora, na minha pesquisa de doutorado, eu consegui fazer um levantamento e verificar que eles hoje estão em posse de mais ou menos 3/4 da aldeia. Ou seja, mesmo sem o Estado brasileiro ter cumprido as suas responsabilidades, né, suas atribuições de demarcação da terra indígena, eles, na ação direta, no corpo a corpo, se colocando em risco, foram reaver o que é deles. E criar modos de estar juntos, né, de viver e de produzir diferentes em outros marcos. Então, assim, é a ideia, eles falam muito na cura da terra, falam muito frequentemente disso, que a presença desse, o avanço da fronteira capitalista no território, né, a introdução do monocultivo, a introdução do modo de trabalho da fazenda de cacau e de outras formas de exploração do território também, com turismo, etc., baseadas no trabalho análogo à escravidão, no trabalho assalariado, com mu muito precário, com muita exploração, enfim, adoeceram a terra. E eles estão curando a terra. Eles falam isso várias vezes e não é uma metáfora, assim, eles estão falando efetivamente. Os bichos que tinham desaparecido começaram a voltar. Encantados que não apareciam mais nos nossos rituais voltaram, porque eles também sofrem com essa entrada dos brancos. Os parentes que estavam espalhados em São Paulo, Santa Catarina, começaram a retornar, né? Tem uma história que fala um pouco disso, do retorno desses parentes. Então, para mim, pensar essa narrativa de
De esperança, mas não de uma esperança passiva, não, vou ficar aqui sentado esperando que a coisa vai acontecer, né? Os Tupinambá foram à luta, então me dá esperança e me dá força, assim, para continuar, para não cair num cenário também de estar tá tudo perdido, porque os Tupinambá nunca acharam que estava tudo perdido, mesmo nos piores momentos, assim. Tem uma narrativa que é do Marcelino, né? Aquela liderança que nos anos 20 e 30 faz um embate super forte com a polícia e desaparece. E quando ele desaparece, os Tupinambá ficam realmente na pior, assim, perdem a terra, ficam invisíveis para fora do território, e eles mantêm essa resistência durante décadas para conseguir depois reaver a terra. Então, eles ensinam a gente que, de fato, se a gente se organiza e vai à luta, é possível, reagir, né? Uma curiosidade de leitora. Por que Brusque? Eu tô morando agora em Florianópolis, em São Paulo, e aí eu vi Brusque, Brusque, eu falei, gente, mas por que Brusque? E Brusque ainda é uma cidade muito peculiar aqui em Santa Catarina. Aliás, Santa Catarina, né, um estado que é muita gente de direita, enfim, me chamou muita atenção, assim, por que Brusque? Por que existe... Então, na minha tese de doutorado, eu fui estudar um pouquinho. No mestrado, eu estudei as retomadas de terras, e no doutorado, eu funilei um pouco para estudar especificamente um aspecto, que é esse retorno dos parentes, ou seja, a reversão dessa diáspora, né, tão grande que se abateu sobre os Tupinambá quando eles começaram a ser expulsos das áreas. E aí eu fui mapear, eu fiz um censo de fato, comecei a perguntar para as pessoas: onde você nasceu? Para onde você mudou? E onde você morava lá? Era de aluguel? O que que você trabalhava? Quando você voltou, etc. E aí, em 2016, quando eu fiz esse censo, tinha uma recorrência de gente que tinha ido para Brusque. Bombinhas também, Santa Catarina. Tinha gente que tinha ido para Rondônia. Claro que tinha destinos muito mais comuns ali na região, né? Assim, o extremo sul, por conta do turismo, no extremo sul do estado da Bahia, região de Porto Seguro, Salvador, São Paulo, claro, uma cidade que atrai, né, muita gente nesses processos de mobilidade internos, mas tinha muita gente que tinha ido para Brusque. E aí eu também encontrei relatos de racismo. Eu fui pesquisar um pouco sobre isso, né? Ameaças, assim, não, queremos os baianos fora de Brusque, porque tem um movimento que não é só dos Tupinambá, mas aquela região ali de Itabuna, Boirarema, tem muita migração para Brusque para trabalhar no turismo, em hotéis, restaurante, etc. Assim. Não, e é muito legal, né? Porque tem uma passagem também de uma das mães que sai para vender doce na praia para os turistas. E, cara, eu já fui muito essa turista de estar na praia, porque você vai para Bahia, para o sul da Bahia, e é inevitável, ele faz parte da viagem, você tá na praia. E chegarem os índios vendendo artesanato ou comida ou alguma coisa, né? E ter isso, né? Dessa identificação, da gente entender essa história. Porque muitas vezes a gente, como turista, vai e nem entende pouco, faz um turismo. Eu ainda vou, pesquiso, mas eu tô falando de uma maneira geral, é isso. Tá ali, aí você fala, ah, legal, conversa, troca uma ideia. Mas não tem noção real do que está por trás, né? E o livro traz muito isso, assim, quem são esses indígenas que a gente vê, que a gente conversa, que a gente é abordado na praia quando a gente está no sul da Bahia, sabe? E tem essas histórias de aproximação, né? Eu acho que tem esse poder também desse livro de fazer com que a gente veja a história que está para além do que a gente está vendo, né? Acho que tem também uma dimensão do turismo ali que muitas vezes é muito predatória, né? Obviamente, não estou falando de todo mundo que vai, mas tem alguns resorts, tem um tipo de turismo que também trata os indígenas como se eles fossem os invasores, né? Ah, que incômodo, vocês estão atrapalhando o nosso negócio, assim. E não é turismo de gente pequena, assim. Especificamente no território Tupinambá, havia um resort, um hotel, que tinha entre um dos seus sócios o Arminio Fraga, do Banco Central. Então, assim, o ano passado a gente teve um problema imenso, porque a Embratur estava fazendo lobby para a construção de um resort do grupo português Vila Galé em plena terra indígena. A Embratur mandou um ofício para a FUNAI, para o Ministério da Justiça, falando: suspenda esse processo demarcatório, porque nós temos outros planos para essa área, o grupo Vila Galé quer construir um resort aqui. Então, assim, ali é uma área de Mata Atlântica,
Belíssima, mas quem preservou aquilo ali? Por que que é uma área que ainda tem matas, etc? Por conta desse modo, mesmo com, acho que isso é muito interessante e não acontece em outros lugares, né? Muito específico da região cacaueira. Como o cacau ele cresce na sombra de outras árvores nativas, você teve uma preservação muito grande. Claro, teve muita devastação, mas comparativamente a outras áreas, a outros biomas e outros cultivos, se mantiveram várias dessas matas. Então, o cacau ele foi criando, né, sistemas agroflorestais ali. Então, você caminha pela mata, você ainda vê jequitibá, você ainda vê muita coisa. E quem que estava ali segurando essas coisas nas costas? Os indígenas, né? Sim. E você acredita que o quadrinho tem esse poder, que um livro, uma história em quadrinhos tem esse poder de fazer as pessoas refletirem sobre uma questão, política, social, cultural, tão importante, tão profunda como essa? Você acredita, assim? Eu espero que sim, né? Eu acho que tem algumas dimensões do racismo que elas estão muito ligadas à disputa, né? Disputa econômica de fato. Muitas vezes você acha, ah, as pessoas são racistas porque elas não conhecem a história. Não, muitas vezes elas conhecem e são racistas, mesmo assim, porque elas estão construindo uma narrativa para, enfim, fazer valer os seus privilégios, etc, etc. Mas em muitos casos, eu acho que tem gente que está muito afastada desses embates locais, né? Está longe, está em outros centros, etc., em outras regiões, e não conhece quase nada dessa história. Então, muitas vezes eu acho que uma vez que as pessoas tenham acesso a outras narrativas e repensem de forma crítica aquilo que elas aprenderam, né? Seja pelo quadrinho, ou seja com um documentário, ou enfim. Eu acho que, voltando para aquela discussão sobre arejar a antropologia, né? Às vezes tem uma posição um pouco cômoda de alguns colegas, talvez, de falar, não, o rigor acadêmico exige que eu escreva sempre nesse formato, e que eu escreva é muito complexo, e realmente só meus pares que conseguem ler. E eu acho que dá para tentar conciliar, pelo menos a gente tem tentado, manter o rigor acadêmico, né? Manter aquilo que torna o nosso trabalho científico e procurar outras formas de expressão que possam tocar outras pessoas. Porque não só na dimensão do, ah, é mais fácil ler um quadrinho. Não, eu acho que assim, o quadrinho aciona outras coisas, né? Traz afetos, traz imagens e talvez toque as pessoas de outra forma. Não sei. Não, com certeza. É aquilo que a gente estava falando no começo do entretenimento, né? Muitas vezes as pessoas não levam tão a sério o entretenimento, a cultura pop, como ferramentas também de transformação social, né? Também de reflexão. Quando eu falo do mais fácil, eu acho que vem uma coisa do tipo de linguagem, do você acessar algumas pessoas que são pegas desprevenidas, sabe? Assim, tipo, tem alguns quadrinhos políticos que eu falo que cartoon político, quadrinho político que é fácil de você mandar no grupo de WhatsApp da família e a pessoa às vezes acessa ali, é um visual que cabe, enfim. Mas eu acho que o entretenimento tem muito esse papel, né? De mesmo uma novela, algo que é renegado, né? E na academia isso é muito renegado também, né? Como você estava falando, assim. A experiência prévia que eu tive com o documentário que fiz com a Fernanda Ligabui, a gente lançou em 2015, foi muito positiva. A gente fez debates e debates e debates em vários lugares do Brasil e fora, e a recepção sempre foi muito boa, e as pessoas ficavam tocadas pela história, comovidas, interessadas, e em alguns casos foi a porta de entrada, assim. Pessoas que viram o documentário e depois leram a dissertação. Eu nem Tem gente que fala, ai, nossa, trabalho acadêmico, ninguém lê, escrevo isso aqui para 5 pessoas lerem. Infelizmente, não tem sido a minha experiência, assim, várias pessoas leram minha dissertação. Isso é muito legal, porque de fato é um investimento enorme de tempo, de recurso, etc., para produzir algo e que se feito com determinada preocupação em usar menos jargão, em talvez trazer essa dimensão da narrativa, trazer esses elementos que o Tupinambá tanto colocam em evidência, né? Eles contam a história deles tão bem, é uma história tão bonita e tão envolvente, que eu acho que a gente também tem que acionar as nossas capacidades de contar as histórias de outra forma, né? Seja lá quais meios a gente escolher. Legal. Como chama o documentário, Dani? Tupinambá, o Retorno da Terra. E como que as pessoas podem assistir? Dá para assistir? Tá aberto?
Dali, tá aberto, ele tá no Vimeo, na íntegra, tem um site também que depois eu posso te passar para deixar disponível, mas ele tá inteiro, disponível online. Que legal, que bom. Não, muito, muito bom, assim. Tô bem encantada, assim mesmo, com o seu trabalho. Alguém, se alguém tiver alguma pergunta, algum comentário a fazer, pode colocar aí nos comentários que a gente fala. Você quer falar mais alguma coisa, Dani? A gente tem aqui mais alguns minutinhos de live. Tem alguma outra coisa que você queria contar disso, do seu trabalho? Enfim, se você está pensando agora em fazer alguma outra coisa, gostou de fazer quadrinhos e pensa depois em fazer mais, em usar mais essa linguagem. Eu gostei bastante. Não foi fácil, acho que foi uma das coisas mais difíceis que eu já fiz. Acho que fazer o roteiro para o filme foi mais fácil do que fazer para HQ, mas quando engrenou eu comecei a gostar muito, assim, foi muito prazeroso. E é meio mágico você ver o roteiro virar as páginas, né? Assim. E acho que foi muito. O Flynn é muito talentoso e teve uma capacidade muito grande de do roteiro partir para coisas que realmente captavam o que eu estava pensando, o que a Glicéria tinha proposto. Então, assim, não sei se vou chegar a fazer outro, mas foi muito legal, assim, muito gostoso. E o que eu queria comentar, talvez também, assim, nessa chave que a gente estava falando antes, de o momento que a gente está vivendo, etc., eu acho que. Algumas pessoas acabam falando, não, tá tudo piorando, tá tudo indo para um buraco sem fundo horrível do qual a gente nunca vai sair. Sim, muitas coisas estão piorando. Mas tem um outro lado que eu acho que é o ingresso muito maior de estudantes indígenas na universidade, produzindo. Tenho vários colegas antropólogos indígenas hoje, ou indígenas antropólogos, como eles preferem. Então, um convite para as pessoas começarem a se aproximar dessa produção também, né? A literatura indígena é cada vez mais rica e mais diversa. Tem páginas no Instagram sobre literatura indígena, etc., que acho que vale muito a pena as pessoas visitarem e se aproximarem, porque a gente passa também por algumas transformações sociais, né? Que por mais que a gente tenha, enfim, um backlash, um autoritarismo, uma tentativa de desfazer esses processos, eles estão em curso. Então, eu falo isso muito no sentido de que a gente também não se desespere. E procure se aproximar dessas experiências que estão em curso e dessas lutas, né? O caso do Tupinambá é um, mas tem vários povos indígenas, ribeirinhas, quilombolas, etc., que estão fazendo resistência todo dia e que não têm a oportunidade de falar: ai, tô deprimido, o Brasil tá horrível, vou ficar em casa chorando. Eles não têm essa opção, né? Então também acho que chamar a gente a essa responsabilidade de apoiar essas lutas que estão acontecendo, assim. Enfim, acho que eu queria falar um pouco isso. E esse olhar, porque esse olhar, a gente vê muito isso entre as quadrinistas e quadrinistas, ou os quadrinistas, as quadrinistas negras, né? A galera negra que tá fazendo quadrinho, muito de, tipo, desconstruir essa coisa. Ou mesmo as pessoas LGBT, enfim, acho que, né, as ditas minorias sociais, que muitas vezes de minoria não tem nada, mas de positiva, de mostrar histórias positivas, porque a gente, como sociedade, bate muito na tecla do desespero, do problema, e isso só faz com que a gente marginalize as pessoas, né, esses grupos. Então é muito legal você falar isso mesmo, porque a gente é a busca mesmo para entender que não é, a vida não é só feita de lutas ou de lutas negativas, né, de derrotas. Para essas pessoas. Então, é muito, muito importante mesmo a gente e ter acesso a outros livros, outras histórias e outras narrativas traz esse repertório para a gente, né? Amplia esse nosso olhar de realidade, que não é só uma realidade desesperadora. Isso também alimenta a gente para nossa luta diária, né? Para o que a gente acredita, enfim, para que a gente tenha uma resistência diária que não se agarre só no desespero. Eu acho que isso é muito importante mesmo. Com certeza, eu aprendi muito com os Tupinambá, assim, situações dramáticas, coisas terríveis estavam acontecendo na aldeia, eu conseguia telefonar para alguém, eu super preocupada, e a pessoa me atendia rindo, sorrindo do outro lado. Eu falava, não, mas eu vi que tacaram fogo numa casa, a pessoa, menina, foi, tacaram, rindo, assim. E eu ficava em choque, mas eu comecei a entender que é uma luta que se faz com muita alegria e com muito ímpeto, e eu acho que isso realmente nos ensina a estar no mundo de uma forma diferente, né? Enfim. Com otimismo, né? Assim, de acreditar que tem uma saída, né? De que as coisas vão dar certo, que eles vão retomar a terra e que, enfim, que a possibilidade existe, né? Isso é muito importante. Eu vejo que
Foi muito foda. Eu queria mostrar alguns outros desenhos também. Aqui tem alguns personagens, né? Tem esse traço, enfim, as histórias. São sete histórias que estão em TB, mas também as histórias, né, os desenhos coloridos no começo. É muito impressionante mesmo. Pode falar para o Vitor que eu falei muito disso, que eu fiquei bem impressionada. Um traço muito bonito. E eu acho que, como tem esse relato mesmo, né, esse registro antropológico, esse traço super fiel e fiel que eu digo assim, realista, né, que traz esse realismo, é muito importante para isso também. Isso. Esse senhor que aparece de camisa rosa é um desses ancestrais que já faleceu. Então, assim, eu não conheci. A gente partiu de retratos, esses retratos bem assim, sabe, antigos, retocados, para de alguma maneira trazer ele à vida no quadrinho. E foi super emocionante. Eu me emocionei vendo, porque é alguém super forte, né? Aí um culto, né, religioso na casa do santo, a cozinha é super importante, né? Tem várias imagens de cozinha. Sim. Deixa eu pegar aqui no fim das mulheres, né, que eu falei, e tem uma coisa das mulheres muito forte também. Sim. Não, é muito. Elas têm uma retomada, né? De fato, aí organizando a luta num toré em volta do fogo. Não, muito bonito, muito, muito bonito mesmo. E Dani, para a gente terminar aqui, saindo um pouquinho do seu livro, mas só, tem algum quadrinho que você leu e que você goste, assim, tipo, putz, que te marcou, alguma graphic novel, algum gibi? Tirando Turma da Mônica, que eu acho que é meio óbvio, mas enfim, se algo te marcou. Então, agora quando a gente estava para lançar o quadrinho, eu fiquei sabendo que o Joe Sacco estava fazendo um quadrinho com um povo indígena do Canadá e eu fiquei assim enlouquecida e comprei e tô até com ele aqui do lado, chama Pendeland, eu tô obcecada, porque é muito bonito, eu já gostava muito do Joe Sacco e sempre é um quadrinista que eu gostei, porque também jornalista, enfim, acho que tem uma pegada que me atrai muito. E quando eu soube que ele estava fazendo, eu falei, não, preciso ler isso agora, assim. E ainda espero que seja publicado no Brasil logo, porque é muito bonito, é muito detalhista e traz essa dimensão da luta, do esbulho e das memórias. Então, assim, acho que é o quadrinho que eu tô com ele agora mais na cabeça. E dos quadrinistas brasileiros, as coisas recentes, assim, que eu. Não tão recente já, mas que eu li assim, Cumbi. Cumbi é maravilhoso e eu acho que tem também se conecta ao que a gente quer fazer, que é olhar para a história do Brasil de outra forma, né? E trazer memórias que foram apagadas. Então, assim, para citar dois, acho que Pendeland e Cumbi. Que legal, é, o de Salete é incrível. Inclusive, eu vou aqui aproveitar esse espaço, mas para contar, talvez até você se interesse, mas esse final de semana vai rolar um evento da Companhia das Letras online, né? Na verdade, do selo Quadrinhos na CIA, que é da Companhia das Letras. E vai reunir vários quadrinistas legais, assim, brasileiros. Eu vou mediar duas mesas. Uma delas é sobre Persépolis, que está fazendo 20 anos. Você leu Persépolis? Li. Reli, inclusive, agora. Eu reli várias coisas para ter ideias para o quadrinho Persépolis e Bordados foram dois deles. É, não, a Marjane, assim, ela é incrível. Eu tô relendo também, tô terminando agora para falar, né? Vou conversar com a Aline Zumbi e com a Amanda Miranda no sábado sobre esse livro. E é outro livro muito, muito, muito assim, importante também para a gente desconstruir estereótipos que a gente tem, entender história, né? E entender, inclusive, a relação de toda essa história do Irã com o que está acontecendo no Brasil, né? Então, é muito interessante, assim. Acho que quadrinhos e história é algo bem bacana de olhar, porque tem muita gente que não é de agora, bom, percebe que está fazendo 20 anos. Isso para mim deu uma explodiu um pouco minha cabeça, porque eu li faz muito tempo, eu tive a noção do tempo, né? E o de Salete vai estar também no evento falando sobre histórias e quadrinhos. Também nesse evento da Companhia das Letras, eu vou depois no domingo numa outra mesa com a Laura Taide, a Benê Oliveira e a Thaís Gualberto, que são quadrinistas que não são de São Paulo, Rio. A Laura é de Minas, a Benê é do Recife e a Thaís é da Paraíba. A gente vai falar sobre HQ e luta.
Então, vão ter algumas mesas bem interessantes sobre essa questão, né, do registro histórico e de lutas dentro das histórias em quadrinhos e também outras, né, política, enfim, outros temas. Mas eu acho que tem muito a ver, né, com o seu trabalho, assim, que é isso, da gente ter esse resgate. O Marcelo de Salete, até que você citou, faz um trabalho importantíssimo, né, que é outro resgate histórico que a gente precisa resgatar o tempo inteiro. É, ler a história de Palmares em Angola de Anga é tipo né? Um tipo, caramba, você, e visualizar, enfim, muito importante. Então, são mesmo para a gente ter e para a gente presentear, sabe? O seu é um que eu fiquei com vontade de comprar e sair dando de presente, que inclusive eu vou fazer um sorteio, né? A gente combinou que eu vou fazer um Sim. sorteio assim que eu receber o próximo para sortear, que esse aqui já é meu. Eu vou fazer um sorteio entre os meus apoiadores aí no Apoia-se da minha de HQ. Mas, Dani, muito, muito obrigada pela sua participação. A gente tem aqui um tempinho curto, né? Que daria para a gente ficar falando sobre todo o seu trabalho e sobre o quadrinho por muitas horas. Mas, enfim, a gente vai ter outras oportunidades para falar. Eu espero que seja um sucesso de vendas. Esse daqui, gente, eu vou repetir de novo. Quadrinho dos Donos da Terra, da Editora Elefante. É, entrem ali na editora, no, nas redes, no site da Elefante para comprar. É um quadrinho incrível que vale muito, muito, muito a gente ter e ler e acessar essa história, e, enfim. Então, Dani, muito obrigada. Se você quiser deixar um último recadinho aí. Obrigada a você, foi um prazer comentar para quem quiser continuar conversando sobre esse quadrinho no próximo dia 30, ou seja, quarta que vem, a gente vai ter uma live de lançamento. Ficou muito estranha essa coisa da pandemia, né? Porque o livro já está na rua, muita gente já leu e já recebeu. Mas vamos pensar num bate-papo, né? Com os três autores. E vai ser dia 30, quarta, às 19, nas redes da Tapera Taperá. Então, tá todo mundo convidado, a gente tem mais um tempo para continuar batendo papo. E obrigada demais, Gabi, foi um prazer e, enfim, sorte também nos seus projetos e a gente fica em contato. Sim, a gente está em contato. Precisando de qualquer coisa desse universo dos quadrinhos, conta comigo. Tá bom? Obrigada, valeu. Então tá, Tchau, obrigada, tchau, gente. gente. Essa live vai ficar depois disponível no YouTube também, na Mina de HQ. Então, muito obrigada a quem ficou aqui. E até mais, gente. Beijo. Okay.